Você já conhece nossa nova loja no Pátio Mix Resende? Play Kids, isso mesmo! Enquanto você sai às compras, você deixa seu filho no Play Kids com todo conforto e segurança. Videogame, basquete, piscina de bolinhas, brinquedos para todas as idades. Um mundo de diversão. Play Kids, Pátio Mix Resende.